olhar, o teu infinito viaja no teu ser. Que sonhar é sala masoquista? Não. Santa Maria. Oh, já espera aqui de um grande momento. Olha, muitos parabéns por este disco, For Dance. É todo assim a abrir. É, sem dúvida nenhuma. Mas não vem com pastilha. Não vem. Tem que comprar lá claro. Não, aliás, não é aconselhável. Se quiserem apanhar uma pedra, apanhem uma pedra de Red Bull ou de café. Não se metam em mais nada. Minha querida, este disco é a continuação de uma carreira serena, segura e fantástica. Que durar quanto tempo? Há 5 anos. Quantos discos de ouro? Muitos. Quantos de platina? Penso que uns 8 ou 9 por aí. Já? 11. Então estão quase na reforma, estão quase milionários. Sempre isso. Sempre brilhantes e de coisas, fácil ideia. Olha, muitos parabéns. A última vez que estivemos juntos foi nos Globos de Ouro. É verdade. Grande vitória. Sou bem. E grande bocarra. Penso que acima de tudo, acho que aquela verdade merecia ser dita naquele momento. Absolutamente. Adeus. Sim. Felicidades, até sempre. Adeus, Santa Maria! Sempre.